Digamos que a melhor coisa a fazer durante o momento de formulação da receita seria criar um rapporto de 1 a 3 de que? De gordura insaturada e gordura saturada. Por quê? Porque na verdade veremos que a gente precisa das duas para criar essa digamos esse fenômeno che eu chamo di ponche. Che seria essa ponche? Praticamente as moléculas di gordura si une una com a outra e di un lado e di outro lado ela assegurará o ar, ou seja, gordura, e aqui teremos as borbulhas de ar. Mais conseguimos criar esse fenômeno, mais conseguimos segurar o ar. Agora, esse fenômeno, repito, se cria quando? Quando temos um rapporto de 1 a 3 entre gordura insaturada e gordura saturada. Ora, devido, olhando a tabella, repito, che incontreremo nella nostra apostilla, vedremo, per esempio, che a gordura láctea, nas temperaturas onde a gente trabalha, repito, temperatura di baixo di 0, quando começamos a chegar a menos 8, menos 10, menos 20, no? Per la sua conformazione chimico-fisica, teremos un 20% di gordura ainda liquida. Gordura insaturata, che quer dizer che la nostra temperatura di servizio, quando a gente collocherà o sorvegli na vetrini, teremos ainda una parte liquida. A parte liquida deveria essere 1 e a parte solida, ou seja, a parte cristallizzata, deveria essere 3. Ou seja, a gente tem que tentar criar essa ligação di una molecola insaturada, então ainda liquida, e 3 moléculas saturadas, ou seja, cristalizadas. Porque elas dessa forma conseguem se juntar e formar uma ponche, e formando essa ponche elas conseguem segurar melhor o ar. Se temos muitas moléculas saturadas, ou seja, muitas moléculas cristalizadas, não conseguem criar essa ponte. Não criando essa ponte, as borbulhas de ar tenderão a sair mais facilmente. Mesma coisa no caso de ter muitas moléculas insaturadas. Não criando essa ponte, não conseguiremos segurar o ar como deveria ser feito.